Aqui, um elemento e uma modalidade se fundem com naturalidade. Mulher de aquário e homem de aquário. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 50%. A conexão entre duas consciências de aquário é promissora, especialmente se houver alinhamento de Mercúrio, Lua e Saturno em signos de elementos semelhantes ou complementares como terra, água, fogo e ar. A afinidade entre esses parceiros começa na mente, pela excentricidade e originalidade, e pode evoluir para uma amizade sólida. No entanto, a sexualidade dos signos de ar, incluindo Aquário, pode ser mais mental do que física, com exceções quando há aspectos astrológicos favoráveis. Confiança, 99%. Esses parceiros compartilham um nível de confiança único, construído sobre a liberdade mútua. Ambos evitam mentiras, pois compreendem que a verdadeira liberdade reside na autenticidade dentro da relação. O desafio surge se um dos dois ainda não entender completamente o significado de liberdade em um relacionamento aquariano. Intelecto e comunicação, 75%. Aquário é mental e abstrato, e o intelecto é o ponto de encontro entre esses parceiros. Mercúrio, com sua energia criativa, destaca-se no relacionamento, mas os egos podem causar atritos. A solução é dar espaço e liberdade para que ambos sejam autênticos. Emoções, 40%. Embora não sejam conhecidos por expressarem emoções de maneira tradicional, aquarianos sabem lidar com seus sentimentos. Se tiverem aspectos em signos de água ou terra, podem ser mais unidos emocionalmente. A beleza do relacionamento aquariano está no desapego e na liberdade. E esses casais devem se esforçar para manter a intimidade. Valores, 80%. Liberdade e originalidade são valores centrais. Eles se atraem pelo diferente e revolucionário e adoram fugir do comum, conectando-se com o inesperado e o extraordinário. Atividades compartilhadas, 99%. Juntos, aquarianos adoram atividades que desafiam o status quo. Seja uma viagem inusitada ou um projeto intelectual, estão sempre dispostos a embarcar em aventuras emocionantes e fora do comum. Resumo, 74%. Pode parecer inusitado imaginar dois aquarianos juntos, mas eles têm grandes chances de sucesso no relacionamento. Respeitando as individualidades e com afinidade mental, eles podem construir uma conexão única, onde o limite é o céu, ou talvez nem isso. Liner.